Um jovem de 18 anos foi executado com vários tiros. Ele estava com um passageiro num carro por aplicativo. Veja. Matou. O áudio é de um morador que conversava com um amigo no momento em que os criminosos executavam a vítima. O motorista contou para a polícia que trabalha com corridas por aplicativo. Quando ele descia a rua, ele foi fechado por um veículo que bateu na lateral do carro dele, o obrigando a parar. Um dos ocupantes saiu e atirou diversas vezes contra o passageiro. No banco do carona estava Caio Santos da Silva, de 18 anos. O jovem que usava tornozeleira eletrônica tinha saído da cadeia em maio deste ano, onde cumpria pena por tráfico de drogas. Esta provavelmente teria sido a motivação do crime. Poderia ser alguma coisa voltada para o tráfico de drogas, né? Algum acerto, alguma guerra. Não há como falar agora ao certo, né? Caio morreu na hora. No para-brisa do carro ficaram as marcas dos tiros. Foram mais de 15. O condutor que saiu correndo no momento do tiroteio não ficou ferido. Não tinha intenção de ceifar a vida dele porque ele conseguiu sair do carro sem nenhuma lesão, né? Pela distância que o carro estava e dos autores, né, do carro, se eles quisessem alvejá-lo também, eles conseguiriam. A PM ainda não tem pistas dos assassinos. Eles fugiram logo depois do crime e ainda estão sendo procurados. Matou.